Existem vários fatores ou vários motivos do porquê um paciente com dor melhora. Meu nome é André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. Existe, obviamente, o princípio ativo do nosso tratamento. Se eu dou um anti-inflamatório, tem o princípio ativo, tem os inibidores de COX que inibem a inflamação, por exemplo. Isso é um dos motivos do paciente melhorar. Mas não existe só isso, existe todo um universo por trás disso, que envolvem fatores psicossociais nisso aí, na melhora da dor do paciente. Um grande fator muito importante que já discutimos no ano passado, na última aula do ATM Flix, foi o efeito placebo. Eu trouxe para vocês aqui uma aula, um artigo científico mostrando o efeito placebo nas diferentes condições de dor. E a gente mostrou que o efeito placebo na DTM, por exemplo, disfunção temporomandibular, pode chegar até 60% a 70% da melhora de dor do meu paciente. Se você quer saber mais sobre esse assunto, escreva bruxismo aqui nos comentários para receber uma aula completa sobre esse assunto.